No dia 17 de março é comemorado o Dia Nacional do Mel, uma data significativa, tendo em vista a importância desse produto como um rico alimento de promoção de saúde, incentivado pela medicina natural. Segundo o engenheiro agrônomo Osmar Mosca Diz, da Secretaria de Agricultura e Abastecimento, que atua na Divisão de Extensão Rural em Campinas, divulgar a produção de mel é um gesto educativo, principalmente com ações voltadas às crianças. Elaborado a partir do néctar das plantas, o mel carrega inúmeras propriedades medicinais, nutricionais e cosméticas. Esse rico alimento possui ações antimicrobianas, probióticas, antioxidantes e energéticas, além de vitaminas e sais minerais. Com um alto poder nutritivo e hidratante, além de ser benéfico para o nosso organismo, pode ser usado em diferentes tratamentos, tanto para a pele quanto para o cabelo. O alimento consegue conter a oleosidade da pele, melhorar a saúde dos cabelos porosos e ainda dar brilho às madeixas, já que é rico em vitamina C. Na internet mesmo, vocês podem encontrar várias receitinhas caseiras e fáceis de fazer.